Opa. Vamos de Deathslinger na Cold Wind Farm. Demorei um pouquinho. Vai ficar no spawn. Mas já achei um David Tap aqui na beira do mapa. Que delícia, rapaz. Você tá querendo me dar o jogo assim? Já? Tá aqui mais pro meio do mapa pra ficar perto dos geradores que eles estão fazendo. Tô te vendo, David Tap. Vai salvar? Nossa, ele ativou o Hunted Ground. Que começo delicioso. Com certeza vai ter que vir pelo menos um pra salvar, então tem três survivors fazendo nada, no mínimo. Aposto que o outro também já deve estar vindo pra salvar o detetive. Coroinha só de zoeira pra eu ganhar uns pontinhos. Eles se rilaram, Discordian se apitou. Correu. Salvar o Tap. Nice T-Bag. Melhor pegar a distância, viu? Devia ter ido pra check. Muito bem. Pode bater a lanterninha na cara. Muito bem. Eita, que o Discordian está louco. Tem um ali e outro ali. Tem dois nesse aqui. Tem que ir aqui agora. Não tem pop. Tô chutando só pela missão mesmo. Gosto de você, David. Detetive Tap. Mais uma pro Detetive Tap. E... toma. Você aqui é o pro player? Acha que é pro player. Me deu de graça esse pallet aqui. Well played. Não é muito bom não, viu, boy? Você acha que é melhor do que você é. Acontece, boys. Acontece. Oh, tô vendo onde os três estão. Eu vou pra onde? O cara que tá fazendo gera no meio do mapa. Tem que prevenir que eles façam gera do meio do mapa. Porque eu quero que dê trigem neles. Ô, oh, Tap, eu juro que não tô, cara. Não tô tunelando, cara. É que você... você aparece muito pra mim, boy. O que você tá fazendo, bicho? O pobre já deve estar até nervoso. Foi mal até. Opa. Ah, mosquei nessa.
Qual o mais importante? Aquele lá na beira ou esse aqui que tá bem pertinho? Foi mal, Tepzão. Vou te tirar do jogo, meu menino. Pelo menos não foi por nada, né? Pelo menos ela mandou o Dead Hard. Well played. Não acredito, não creio. Caiu no mind game. É. Você é minha. Eles fizeram um gerador nesse meio tempo. Tudo. Meu Discord está apitando. Eles podem fazer gerador no, na beira do mapa, não tem problema. Uau, eles vão dar 3 gen neles. Nossa, minha mira tá o quê? Uma delícia. Esse aqui não parece ser um bom player, não. Balançando a mira pra ver se ele aperta o Dead Hard. Aperta o botão R. Esse gerador vai ser feito, viu, bicho? O Tep correu porque... Já sabe, né, Tep? Não é o Tep, não. Atrás do Tep. Tep tá por aqui. Aí, Tep. Você vê se é meu, Tep. Os caras fizeram um comeback muito bom no final. Fizeram gera pra caceta. Cortando por aqui. Vamos ver o que você tem, David. Não muita coisa, pelo visto. Well played, boy. Se eu fosse um Dwight, onde eu estaria? Lá. Olhar pro lado direito pra ver se ele passa. E aqui está o nosso Dwight.
David King não tem Unbreakable, pelo visto. Em busca do David King. Talvez ele se levante. GG, well played, boys. Vejo vocês na próxima.